Tá no ar? Ótimo. Se tá no ar, está aqui no Trem Bala. Olha o dedo do Trem Bala. Esse dedo é mágico. Bendito. Brabo. Esse dedo vai derrubar o mundo. O Himalaia. Himalaia, Trem Bala Himalaia. O Everest. Derruba tudo, é só enfiar um dedo aqui que ele... Vou te contar, hein? Esse dedo é poderoso. E aqui, conte comigo, 1, 2, 3, 4, 5. 5 significa canal 5, que pega em todo o interior do estado do Ceará. Por exemplo, em Redenção... É a audiência completa e total do Trem Bala lá. Ô, cidade bonita, meu Deus, histórica também. Se eu não for para o Eusébio, eu vou para a Redenção. Pronto. Tá decidido. Se eu mudar de caminho, eu vou para a Redenção. E lá eu não chego só. Então, pronto. Lá estará sempre alguém ou a população esperando o Trem Bala, porque entra lá com som maravilhoso, com imagem maravilhosa do Canal 5 e Rádio Povo CBN, AM 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. E pronto, e eu quero é você aqui dentro do Trem Bala. E dentro do Trem Bala, você ouve verdade. Tipo o quê, Sérgio? Brás. Fernando. Goleiro. Pegador de pênalti. Já se pagou. Garantiu 1,5 milhão ao Ceará. Significa, sabe o quê? 6 meses de salário dele. Goleiro experiente, pegador de pênalti. Foi ele que salvou o Ceará. Que ia para o desastre, ia para o fundo do poço em termos de Copa do Brasil, graças ao ídolo Luiz Otávio, que entrou este ano péssimo. Passa adiante, Trem Bala. Alô, Renilson, alô, Renilson, alô, Renilson. Em nome da verdade, que segundo a Bíblia, ela tem uma linha reta. A mentira é cheia de curva. Tem muito cuidado com quem mente, né? Tem muito cuidado com quem mente. Tem curva, tem obstáculos. Tem abismo também. A verdade não, ela é aqui. Nua, crua, cristalina. Renilson, o que houve com o futebol do Luiz Otávio pela tua ótica, Renilson? Está abaixo da produção dele, não é aquilo que ele produz. Então está abaixo da média, começou 2020 não apresentando bom futebol. Ontem o Ceará quase perdeu a classificação graças a Luiz Otávio. O primeiro gol, ele deu o gol para o Bruno Paraíba. O segundo gol, ele falhou, não foi pênalti, ele falhou. E aí o Klaus teve que derrubar o atacante, o Paraíba, mas foi fora da área. Então Luiz Otávio está totalmente fora de sintonia. Tá fora do seu futebol, porque é ídolo da torcida do Ceará e joga muito, Luiz Otávio. Passa adiante. Muito bem, jogava, né? Porque não, continua jogando. Jogando é nada. Por a falha de ontem. Não é que ele não joga futebol, não estava no dia dele. Mas no meu entendimento ainda é o melhor jogador do Ceará. Passa adiante. Muito bem. Homem mau. Trembala. Eu queria saber de você. O que é que o Sobis veio fazer aqui? Afora vender beleza, que é que ele veio fazer aqui. Ontem, por exemplo, aquele jogo foi um purgante. Total. Você pega purgante, laxante, óleo de rícino, bota sal amargo, põe nesse liquidificador velho teu aí, foi aquele jogo de ontem. Que jogo ruim. O que é que o Sobis veio fazer aqui? E o que é que ele continua fazendo no Ceará, homem mau, passa de bala. O que ele veio fazer aqui foi se aposentar. Ele vem aqui para se aposentar no Ceará. Veio aqui receber uma grana gorda. O que ele está fazendo? Nada, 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 nada. Você viu algum chute dele agora? Nada, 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 nada. Aí quando eu digo que ele saiu, ficou no Rio Grande do Sul, por quê? Porque é refugo.
Aí tem o fanático que ainda diz, tudo pra você é refugo, é pra mim é refugo, pronto, passa adiante. Não vem fazer nada, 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 nada. Como diz a minha musa Bette Davis, apertem os cintos, vem aí muita turbulência. E parte trem bala, parte trem bala, parte trem bala, parte trem bala. Meu alô, Trembala, cadê meu alô, Trembala, cadê meu alô, Trembala? Venha pra dentro do Trembala, aqui é canal 5, 1, 2, 3, 4, 5, chega treme na Trembala. Porque aqui, meu Deus do céu, aqui é fogueira crepitante. 1, 2, 3, 4, 5, como diz meu amigo Iramá, 1, 2, 3, 4, 5, eu tô é no 5. Eu estou é no 5. Eu estou é no Trembala, da TVC. Entra em todo o estado do Ceará, imagem maravilhosa e o som maravilhoso da Rádio Povo CBN, AM 1010. Sérgio Ponte, um pecado capital desse time do Ceará, Sérgio. Não tem centroavante. Não tem centroavante. Não tem quem faça gol. Menino, eu vou dizer uma coisa para você, é uma praga te botar no Ceará e não é de hoje, não. Já vem de 2, 3 anos atrás. Quantos centroavantes passaram, só no ano passado, pelo Ceará? Vamos lá? Romário, Matheus Matias, Ricardo Bueno, Roger, o Bergson, o Felipe, Felipe Impê, Felipe, que hoje está no Fluminense, Cardoso, só aí são 6, Trembala. Esse ano... Tá lá, estão lá o Sobis e o Rodrigão. 8! Ninguém faz gol, Trembala. Esse é um problema crônico do Ceará. Herdado de quem eu não sei, mas a situação é preta. Ontem era jogo para o Ceará ganhar de 4, de 5, voltar nos braços da torcida. Aumentaria a venda, não é, meu amigo? Dadimar Santos, aumentaria a venda, Trembala, desse novo plano de sócio torcedor, mas não, o time não ganha, não perde, mas não ganha, Trembala. Passa adiante. Tudo bem, alô, Renilson, alô, Renilson, alô, Renilson. Você que foi camisa 9. Muito obrigado. A maior chance era o famoso Alicate, jogador lá do Maranhão. Jogava muito, demais. Jogador é jogador. Tá, era ótimo, era bom jogador. Aquele gol do Bergson, debaixo da trave, Renilson, ele faz o mais difícil. Explica, justifica, Renilson. Não tem explicação, é ruindade mesmo. Debaixo do travessão, joga a bola pra fora, é ruindade. Agora, 950, primeira fase... 1.050.000, segunda fase, 1.500.000, 3.400.000, quase 3.500.000. Robson, pegue esse dinheiro aí, porque você, quando contratou o Rodrigão, você foi nas redes sociais e disse o seguinte: olha, vou contratar um jogador, não é um centroavante, é um goleador, o que vai botar a bola para o fundo da rede, é o que vai fazer gols que o Ceará não fez no ano passado. Então, é um goleador, não contratou, não é esse goleador o Rodrigão. 3.500.000, vai no mercado que ainda tem, contrato no centroavante de qualidade, e o Sérgio disse que a camisa do Ceará é maldita, não é não, a 9 não é maldita, maldito é quem contrata jogador de péssima qualidade para vestir a camisa 9, passa adiante. Muito bem, muito bem, muito bem, a verdade de cada um, a verdade do Trembala, homem mal, fala, é a tua verdade. Ceará, ainda bem, faturou 1.500.000, graças ao Praz, ao Fernando, goleiro, que todo jogo toma gol. Tomou ontem também. Todo jogo ele toma gol.
mas ele tem a fama de defender pênalti, especialista em defender pênalti. Alguém bem acolá, aqui da mesa, só faltou levar ele para guilhotina, homem. E foi você, companheiro. Foi eu mesmo, é master. É, foi você. Goleiro de master. Ah, é? Pênalti mal batido, o primeiro, pênalti mal batido, o segundo. Mas salvou o Ceará. O segundo, na hora das cobranças de penalidades, o jogador do Oeste, é o Alisson, que estava no setor, deu uma fininha nele. Vai mostrar aí. Deu uma fininha nele, foi toda aperreadinha para bater o pênalti. Aí na hora, voltou pro goleiro. Tá bom, Fernando tá Praz, bom, aí tá bom. Todo mundo dizendo aí, paredão. Não, não, não é, paredão. Aí também não é, também não é. Calma. Aí não, aí também, paredão calma. Também não é não. Agora, 42 anos no meu time que, é master. Que eles... 42 anos é master. Agora eu posso falar? É master. Eu posso falar? 42 anos é master. Tá bom, agora, deixando o Praz pra trás, certo? O time do Ceará... Ô time milagreiro, Robson, teu santo é forte. Ano passado foi o São Cruzeiro. Porque o Ceará ontem, no segundo tempo, levou um vareio de bola. Passou uma meia hora levando um vareio de bola. Do time de lá, que não é bom não, o Oeste. Menino, aquele Oeste é péssimo. Disse a você, é uma galinha morta. E o Ceará fazer um papelão daquele... Pergunta se o torcedor, sem ser fanático, tá feliz da vida com esse elenco do Ceará, com o desempenho do Ceará, já que teve o São Cruzeiro. Ceará, agradeça, ainda tá na Copa do Brasil. A ruindade do São Paraíba! Dudu Trembala, e tira, o dedo preferido da criança, olha para o Trembala e gira o dedo. Uma delas me perguntou, esse dedo aí, Trembala, não para nunca, não para nunca, é 24 horas aqui, feito um catavento elétrico. Passa diante, Regis Medeiros. Que tal mudar um hábito este ano? Você pode buscar uma nova atividade física, escolher trocar o doce por uma fruta, se comprometer a usar menos o celular ou ser mais forte que o sofá. Pode ser difícil, mas estaremos juntos nessa. Acesse nossas redes sociais, @UnimedCeará, e veja dicas para te ajudar nessa mudança. Mudar um hábito, esse é o plano. Unimed Ceará. Não para, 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 não para.